Quer saber qual é o produto ideal para você? Vem que eu te ajudo! A cadeirinha para carro da Cosco se destaca pela qualidade e versatilidade. Sabe por quê? Ela acompanha todas as fases da criança, desde o nascimento até os 36 quilos. O encosto, além de macio e confortável, é reclinável em 4 posições. E as laterais são reforçadas para garantir mais segurança. Gente, e falando em proteção, essa cadeirinha tem cinto de 5 pontos e apoio de ombros almofadados. E olha que legal! Para os bebês tem redutores de cabeça e assento. E para as crianças dá para ajustar o encosto de cabeça e a largura do cinto. Aí você me pergunta, e a qualidade, Lu? Pode ficar tranquilo, viu? Ela foi feita com ótimos materiais para durar bastante e a capa dá para você tirar e lavar na máquina. Aproveite e adquira a garantia estendida, que garante o conserto ou até mesmo a troca do seu produto caso ele apresente defeito após o período de garantia de fábrica. E aí, gostou? Espero ter ajudado. Então, boa compra!